Moradores do Dom Jaime Câmara têm enfrentado dificuldades por conta das chuvas dos últimos dias. A situação preocupa e pede atenção do poder público. As chuvas dos últimos dias trouxeram transtornos para moradores do bairro Dom Jaime Câmara. Em algumas ruas, a água invadiu casas e provocou prejuízos. Nós tá querendo que a Defesa Civil viesse para cá, os bombeiros. Já encontrei cobra aqui, os meninos tudo com medo aqui. Há famílias que perderam móveis e eletrodomésticos por causa dos alagamentos. A chuva de ontem, por volta de 1h da tarde, 12h30, 1h, começou a jorrar água no vaso, no ralo do banheiro. Aí eu achei normal, né? Um vazamentozinho, aí começou. Quando a fé inundou tudo de água. A água veio podre da galeria, devido muito lixo. A galeria estourou, porque a prefeitura veio, fez uma reforma em algumas partes e outras não. Aonde eles ajeitaram, não afetou nada, só que a parte antiga, que já foi construída há mais de 10 anos, arrombou. Com a pressão do lixo, da água, não tem pra onde a água correr. É tanto que vocês viram a situação da minha casa como ficou. Não perdi minhas coisas por conta da população, que ajudou na hora, eu corri, levantei geladeira. O fundo do meu armário tá ali todo fofo, minhas coisas ficou tudo dentro d'água. Segundo o relato dos moradores da região, a situação se repete sempre que chove com mais intensidade. O acúmulo de água gera insegurança e medo, principalmente neste período do ano, quando as precipitações são mais frequentes. Além do alagamento, outro problema aqui no bairro Dom Jaime Câmara é o lixo que é descartado de forma irregular. Toda essa situação acaba atrapalhando o escoamento da água que passa aqui nesse córrego, gerando ainda mais problema para a população. É uma situação muito complicada, por muitos e muitos anos, existe esse canal de drenagem aqui e nunca teve uma reforma adequada que passasse essa ruma de água, né? Para você ter uma ideia, faz mais de 15 anos que totalmente não teve reforma nenhuma, mas nos últimos meses aí a prefeitura, através da Secretaria de Infraestrutura, né, teve aí fazendo aí um tampamento só dos buracos, mas eles têm ideia que não era para só tampar os buracos, era para fazer a laje completamente da galeria. E aqui eu quero pedir aqui a colaboração da população, né, porque eu não vou generalizar, nem vou ser hipócrita para dizer aqui que a população não tem a culpa. Tem a culpa a população e também a prefeitura municipal, através da sua fiscalização, que era para ter uma fiscalização mais árdua durante aqui o dia, a noite, para ver essas pessoas que estão fazendo esse tipo de crime ambiental, jogando lixo. O lixo acumulado também representa risco à saúde pública. Ele pode servir de abrigo para animais, além de contribuir para a proliferação do mosquito da dengue, aumentando a preocupação dos moradores com possíveis doenças. A comunidade pede providências para melhorar a drenagem da área e reforçar a limpeza urbana. Reforçar a Secretaria de Infraestrutura, o secretário competente, que veja aqui como engenheiro, veja com uns bons olhos aqui, porque nós tá com medo de vir uma forte chuva aí e levar as casas da gente.